E para você participar com a gente é muito fácil. Programa Bahia Motor no Twitter, Facebook, YouTube e Instagram. Participa lá com a gente, acompanha todas as matérias e revê os nossos programas, tá bom? Agora eu vou falar da Mercedes-Benz porque vai fornecer 1.500 Sprinters. Sabe para quê? Ambulância do SAMU. O anúncio foi dado no IAA 2018 em Hannover, na Alemanha. Confere com a gente. A Mercedes-Benz do Brasil e seu concessionário Mardiza irão oferecer 1.500 ambulâncias Sprinter para o SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. Conforme licitação do Ministério da Saúde, as entregas terão início a partir de 2019, diretamente para as prefeituras de todas as regiões do país. O anúncio dessa nova e expressiva venda de Sprinter ao SAMU foi feito por Jefferson Ferrares, que é diretor de vendas de marketing vans da Mercedes-Benz do Brasil, no IAA 2018. Que é o maior salão de veículos comerciais do mundo, realizado em Hannover, na Alemanha. Com esse volume de vendas, a Mercedes-Benz reafirma sua posição entre as principais fornecedoras de ambulância para o SAMU no Brasil. Em 3 anos, foram entregues 3.100 unidades para o Ministério da Saúde. Esse novo fornecimento de 1.500 ambulâncias para o Ministério da Saúde reafirma a importância da Mercedes-Benz no Brasil para as vendas da Sprinter na América Latina e no mundo como um todo. O Brasil tem um papel muito importante na estratégia de crescimento global do grupo Daimler. O país é o maior comprador de veículos das linhas Sprinter, produzidos pela Mercedes-Benz na Argentina em sua planta de Virei del Pino, província de Buenos Aires. Em média, são enviadas para o Brasil cerca de 9.000 unidades por ano. Nos 20 anos da Sprinter, já foram comercializadas cerca de 130.000 unidades para o Brasil, o que mostra como os clientes brasileiros reconhecem e têm grande preferência pelas vans, furgões e chassis da marca. Essa nova venda para o SAMU reforça ainda o posicionamento da linha Sprinter como referência nas configurações ambulância, UTI móvel e UTI resgate.